começar por Cláudia Martinez e a gente veio mostrar as novidades primavera-verão que chegaram já aqui na loja. Gente, olha, a gente poderia carregar tudo. Olha aqui, olha aqui, olha o que é essa bolsa aqui. Como vocês veem, a Cláudia não trabalha só com piton, mas trabalha também com couro. E as novidades estão maravilhosas. E eu vou passar por algumas aqui para mostrar para vocês. Lindas de morrer. Olhem aqui. Olhem aqui. Olhem aqui essa bolsinha aqui, né? Esse é um modelo novo também. Isso aqui é tudo novidade, primavera, verão. Olhem a delicadeza desse sapato aqui, com esse topinho. Os amarelos maravilhosos, ó. Chinelinhos, bolsas, bolsas em pirarucu. Daí a gente vai pro laranja. Olhem aqui. Que lindo. Passamos pro azul, azul turquesa. E olhem que essa sandália, gente, se não é maravilhosa. E aqui tem desde a baixinha, tá? Até o salto bem alto. Então é muita variedade, é muita coisa linda. Olhem essa aqui, se não é maravilhosa. Aqui, ó, eu quero mostrar essa peça aqui que eu achei incrível, super usável. Olha aqui, se não é um luxo. E olhem esta aqui com esse babadinho, se não é maravilhosa. Este sapato aqui, lindo. Isso é só um pouquinho das novidades que a gente encontra aqui na Cláudia. Olhem as sapatilhas. Esse aqui é um sapato incrível. E a gente vai sentar um pouquinho para vocês verem mais alguma coisa aqui. É claro que a gente vindo aqui na Cláudia, ó, sempre tem essa visitinha fofa. Olhem o que são essas bolsas aqui. Isso aqui é um acetato holográfico. Elas são bárbaras, um espaço interno maravilhoso. E a gente vai mostrar algumas outras novidades que eu juntei aqui e que são as minhas escolhidas. Olhem que linda essa mule. Essas duas sapatilhas, ó, gente, se vocês forem ver, elas têm uma telinha e uma biqueira, um piton, que também é bárbara. Não, o que dizer desse sapato aqui? Com tela, piton. Olhem que é esse sapato, gente. Isso não é maravilhoso. Mas a que ganhou meu coração de verdade foi essa sandália aqui em nude e preto, que também é maravilhosa. E eu não preciso nem dizer que o sapato da Cláudia é extremamente confortável. Mesmo ele sendo alto, tu pode usar ele o dia inteirinho, que ele não machuca nada. São sapatos muito confortáveis. Olha aqui, chinelinho. Aqui a mesma sandália, no mesmo material da bolsa, que é esse acetato, ó, holográfico. E para finalizar, essa aqui com esse topinho super confortável, com um saltinho extremamente assim atual, que dá pra gente sair o dia inteiro, bater perna o dia inteiro, tá super arrumada. Essas são só amostrinhas do que são as novidades da Cláudia Martinez da primavera-verão. E nós queremos a visita de vocês aqui na Tomás Gonzaga. Quem vem pela Nilo Peçanha, lá do Iguatemi, em direção ao centro, tem um shoppingzinho de esquina em frente ao Unicinos e ao Anchieta. É só entrar naquele shoppingzinho, bem em frente ao Unicinos, com estacionamento. E a loja está aqui, ó, cheia de coisa linda, esperando por vocês. No, no, no. We're taking you up, up, up.